Mirante de Joinville. Estamos quase chegando, né, amorzinho? Yes. E olha só, eu ainda tô respirando bem. Não estou tão rosa. Nós temos uma equipe toda lá atrás, ó. As Maris de Rosa. Equipe de socorro. É, nós temos dois formandos em educação física, acompanhando aqui o nosso batimento cardíaco, né? A ambulância tá ali atrás, se precisar de alguma coisa. Mas estamos quase chegando já. Uma experiência bem legal, foi... Demorou em torno de quanto tempo? Umas 4, 6, 2 horas. Foi umas 2 horas de caminhada, a gente também fez um passeio ali pelo Zoo Botânico, viu os bichinhos e aproveitou esse finalzinho de domingo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E pra quem é da cidade, não deixa de fazer esse passeio. E se você quer visitar Joinville, também te conhecer. Então é isso, se você gostou do vídeo, dá um like aqui. Me segue nas redes sociais e se inscreve no canal. Beijo, beijo, beijo. Tchau, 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 tchau.